na beira do... O problema é alcançar. Eu estou me sentindo muito bem passar o São João aqui no sítio da minha irmã. Com o meu marido, com meu filho. Só estou sentindo falta da minha filha, com somente. Meu filho. Essa palma é para dar de comer as ovelhas que não teve inverno, inverno foi pouco. Senão os cabritos morrem tudo de fome, os borrego novo. Estamos fazendo o almoço para receber a família no São João. E estou fazendo uma farofa de bolacha. É a cebola, a manteiga, a bolacha creme crack e passas. Eu sou assistente da minha irmã Diana. Eita. Tô aqui também passando São João e eu tô aqui só cortando tomate, porque eu não sei fazer muita coisa não. Já ralei a cenoura, cortei a cebola para fazer uma saladinha crua pro almoço. E tô aqui, né, curtindo o verde, a cozinha, fogão de lenha, relembrando meu tempo de criança. E... é isso. Aproveitar os benefícios que o sítio, que a zona rural nos traz, nos dá. Aqui é o forno com um quarto, um pernil, é? Pernil de porco ou de bode? Pernil é de porco, né? Aqui é de bode. Aqui é o bode assado, guisado, a buchada, tudo fruto do meu sítio. Me sinto feliz, não tô mais feliz porque falta a minha filha. A pamonha, a canjica que ela gosta, o bolo de macaxeira, o que mais? A buchada, ela é louca por buchada. E parou, se Deus quiser, ela tá aqui com a gente. Aqui é a galinha de capoeira, também fruto do meu sítio. Daqui é a guiné. Cadê o guiné? Daqui, fruto do meu sítio também. Essa galinha de capoeira, eu lembro também muito da minha filha, que ela é louca por galinha de capoeira. Eu estou fazendo aqui uma salada crua, bem caprichada, com alface, com cenoura. Isso aqui tudo, olha, colhido aqui no sítio e trazido diretamente para a cozinha da fazenda, sem agrotóxico, tudo muito natural, muito saudável. E é isso, a vida da zona rural tem que ser bem vivida, bem aproveitada, bem valorizada. E tô fazendo aqui a saladinha crua para complementar o almoço. Muito saudável, por sinal. Coloquei alface, agora eu vou colocar... coloquei a cenoura e agora eu vou colocar o tomate. Que horas são? Hoje, para eu estar mais satisfeita, eu queria estar com minha filha aqui também, passeando no sítio da madrinha. Não é? Aproveitando, dando uma risadinha também. Mas ela tá em João Pessoa, tá trabalhando. E a outra bem cegada, não quer nem saber, ó. Numa forma, não é? De assar.
Não chegaram ainda, não. Não. Vá atrás de César, vai! Sim! Ah, porque estão dormindo ainda. Eu não sei se eles estão lá em casa. Vão lá em casa. Tá chovendo não, tá fazendo sol, mas choveu ontem bastante. A gente acendeu a fogueira com muita chuva. Tá, o almoço já tá quase pronto. Aqui pra você chegar, eu apronto. Tá, até mais tarde. Tchau. Mas me deram com o meu telefone. Tô cortando a carne assada no forno, forno de lenha. É um quarto de bode. Tu filmasse hoje, foi? Já que a produção, a criação de bode é uma atividade econômica muito valorizada nessa região. E estamos aqui, ó, cortando a carninha de bode assada. Para servir no almoço. Para servir no almoço do dia de São João. Uma delícia. É bem temperada e assada no forno de lenha. No forno de lenha. Carne de bode prontinha para o almoço, cortadinha, assada. Uma delícia. E aqui é característica do nosso São João, do nosso almoço junino. Aqui é o macarrão pronto. Com todos os ingredientes, o milho verde, a passa, a carne moída, o queijo ralado. Aí prepara tudo, refoga o macarrão e coloca no forno. Forno de lenha. Forno de lenha. Forno de lenha, isso no final. Me recebi a família, muito feliz. Só falta a minha filha. Pra quem vir pra lá, não mesmo, né? Os cabas lá batendo as fotos. Eu acho que tem pedaço de cadu, né? Parado na porta dele. Os operadores. Olha, tem um negócio. Os três operadores da máquina. É uma coisa que eu tenho ali. Todo mundo me fala. Quer esse macarrão? Tava tudo no tofó. Era um jeep lá. Tem peixe? Carne. Quer desse pirê aqui? Ó, carne. Quer esse macarrão aqui? Macarrão, quer? Eu vou cheirar a coca. Dá uma puxada. Você disse, Cristina. Como é que a gente vai se... Eu disse, acho que dormiram lá. Então, a coisa a gente vai, né? Todo mundo em casa, todo mundo tranquilo. Só falta minha filha. Mas vai chegar, se Deus quiser. Não posso comer isso, não, né? Agora, Zé. Dá um pouquinho com arroz. Se for pra lá pensando em comer um churrasco, vai morrer de fome. Como é. Foi tudo muito bem, muito bom. Muita descontração. Mas. Chegou o final. Já vão viajar, aí a gente fica aqui sentindo saudade. Esperar o próximo ano, se Deus quiser. Vai ser melhor, espero que a família, o próximo ano esteja completa. Todos os filhos, os irmãos, os amigos.
E tudo foi muito bom. Estou muito feliz. Tchau, Pedro. Vou pra casa. Agora é aquele, não lava. Olha, gente, eu já vou. Oi, uma mensagem para a dona Nada de São Paulo. Eu só tenho que dizer que aqui que o senhor foi uma maravilha, né? É, senti uma falta dela. E o mais aqui é seca, né? Grande. Grande. Felicidade lá para São Paulo e que volte quando puder visitar nós, né, Zé? É. Thank you.